Vós sois adorado no céu e na terra, em todo o tempo e a toda a hora. Sois a paciência, a compaixão e a própria misericórdia. Amais os justos, tende piedade de nós, pecadores. Chamais todos os homens à salvação e lhes prometeis os bens futuros. Acolhei as nossas orações deste dia e conformai a nossa vida à vossa vontade. Santificai as nossas almas e os nossos corpos. Purificai os nossos pensamentos e tornai-nos vitoriosos sobre as provações e tristezas. Dai-nos a paz. Dai a paz para as nossas famílias. Jesus manso e humilde coração, dai-nos a capacidade de acolher aquilo que erra. Liberta-nos da escravidão das nossas mágoas e angústias, para que possamos ter um coração livre para amar e perdoar, tal como nos ensinas, todo o coração, com toda a nossa alma, para sempre te bendiremos. Nós te honraremos com o teu santo coração e assim teremos paz, pois o teu coração é cheio de amor.